casa 10 garrafas de cachaça da boa, mas minha mulher mandou jogar fora. Peguei a primeira garrafa, bebi um copo e joguei o resto na pia. Peguei a segunda garrafa, bebi um outro copo e joguei o resto na pia. Peguei a terceira garrafa, bebi o resto e joguei o copo na pia. Peguei a quarta garrafa, bebi na pia e joguei o resto no copo. Peguei o quinto copo, joguei a rolha na pia e bebi a garrafa. Peguei a sexta pia, bebi a garrafa e joguei o copo no resto. A sétima garrafa, eu peguei o resto e bebi a pia. Peguei no copo, bebi no resto, joguei a pia na oitava garrafa. Joguei a nona pia no copo, peguei a garrafa e bebi o resto. O resto no copo, eu peguei a garrafa no resto e me joguei na pia. E minha mulher nunca mais vi. Thank you.